Após a classificação para a semifinal do segundo turno, o Potiguar agora mira a partida contra o América amanhã no encerramento da segunda fase. E para o técnico Robson Melo, será um teste importante de evolução aí no processo do time. A gente virou a chave, conseguimos entender a competição, conseguimos colocar um espírito mais competitivo dentro dos atletas. O DNA do clube é esse, é um time guerreiro, é um time que luta muito no dia a dia para fazer o futebol melhorado, para dar um suporte, uma logística melhor para o atleta, para quem faz o Potiguar no dia a dia. Nunca foi fácil, nem será. É um passo de cada vez. Foram 4 finais, a gente fez um pacto lá atrás, naquela pré-temporada que a gente fez de 30 dias, e tem surtido efeito. Cada vez o Potiguar vem crescendo e vem evoluindo. Agora é claro, cada jogo para nós é uma decisão. A gente procura corrigir internamente nossos erros e para Natal encarar um América que é o campeão do turno, importante numa situação que a gente está nesse campeonato. Então tá aí o Potiguar que viaja daqui a pouquinho, 13 horas, já em direção à capital Natal, porque amanhã, 20 horas, tem esse jogo contra o América. O Potiguar que treinou hoje pela manhã, novamente no campo da UFESA, e vai em busca de mais uma vitória. São 3 triunfos nesse segundo turno e vai em busca agora de vencer o América dentro da Arena das Dunas.